Cara, esse Lumen aqui tá parecendo ser promissor, velho. Ele tá com muito damage, velho. Vou ficar quieto, né? Que eu vou zicar ele aqui, desse jeito. Perdão, 5 segundos aqui nesse split. 4, 5 por aí. Não tem problema. Se a senhora morrer, eu vou dormir, velho. Tô falando sério, tô com sono pra caralho. Não, que resetei os tempos, vou ver pra comparar com um bagulho sem tempo aqui, velho. Ficar vendo mais nos meus splits, não aguento não. Pior que eu tô com menos 23 aqui, velho. Não, mas sério, velho, ficar vendo aqueles mais, aqueles menos lixo, não aguento não, mano. Tomara que essa hora não morra, velho. Quero ter um sono bom. Não quero dormir pensando que eu perdi uma run boa hoje. Uma não, né? Várias. E que ainda posso perder o WR por causa do maluco cagão. O cara abre o jogo uma vez, velho, depois de 2 meses, e pega um PB de primeira, velho, vai se foder. Eu tenho muito que tomar no meu cu, velho. Eu tenho muito que tomar no cu, velho. Olha esse RNG, velho, eu tomei 2 em 1 grama, mano, 1 grama. Que merda, cara. Não aguento mais, é sério. Toda run é isso. Toda run é uma merda. Eu consigo uma run boa, velho. Vai se foder, velho. Já era aqui, ó. Eu não vou perder. Não salva tempo nenhum aqui. Tomei 2 Lumen na grama. Eu não matei em um hit, mas foder, cara. Sério, vai tomar no cu. Por que minha sorte é tão lixo assim? Olha esse dano, velho. O que aconteceu com o meu dano? Ele tava muito alto, cara. Eu desisto, velho. Eu desisto. Eu desisto, eu desisto. Eu desisto, cara. Eu desisto. Eu desisto. Eu desisto de jogar esse jogo. Não tem como, velho. Se foder, velho. Sério. Sei lá, velho, deve ser as amigas da minha irmã ali. Vai se foder, mano. Por que, mano? Por que que só acontece isso comigo, cara? Eu sou o único lixo que tem RNG lixo nesse lixo. Eu não conheço uma outra pessoa que tem um RNG tão podre igual o meu. Como é que eu tenho WR dessa bosta ainda, velho? Como é que ninguém me bateu ainda? Se fuder. Não, tem 8. Eu tenho 2, na real. Ele vai dar mais um ataque, aí eu vou me foder. Tá, aparentemente não. Eu não vou salvar tempo aqui, eu vou só perder.
velho. Por que que isso acontece merda comigo, cara? Por que, mano? Eu tenho um minuto pra salvar nesse split. Olha o que acontece, cara. Vai se fuder, sério. Não tem como tancar isso, mano. Eu odeio minha vida. Tô perdendo tempo ainda. Foder, cara. A outra 15. Finalmente acertei um cutscene skip. Tá, por favor, que seja o melhor ginásio da minha vida. Saran vai morrer daqui a pouco. Duvido que eu consiga passar a Naya, completar a Saran. Agora eu só quero dormir, mano. Foda-se, morrer, se morrer, Saran já tá um lixo. One Gamer. Nunca mais vi Nicolas aqui nesse jogo. Parou de correr? Velho, eu quero ir dormir, mano. Por favor, mata logo essa run. Mata logo, mata logo, mata logo, mata logo essa run. Mata logo essa run, mata logo essa run. Foder, velho. Desde quando eu tô gritando? Não, eu tô quieto, velho. Eu quero ir dormir.
Só se você estiver falando daquele quê que eu dei. Ou agora eu quero mijar também, né? Dá mesmo pra bastante o em. Se existisse algum outro melhor que esse daqui, eu já tinha clicado faz tempo, velho. Vontade de jogar fogo nesse boneco de gelo aqui, pra ver se essa praga derrete. Por que que deu tanto dano, cara? Esse jogo é uma mentira, velho. Ó, vai dar 15 de dano de novo. Não ligo mais, velho, porque vai acontecer, foda-se. Eu sabia. Mano, vai se foder. Porque, mano, eu não mereço isso, velho. Eu não mereço isso, eu não mereço, eu não mereço, velho. Por que que toda run tem que ser a mesma coisa, cara? Eu não mereço tomar a mesma coisa toda run. Sério, mano. O que que eu fiz pra merecer isso, mano? Eu nem vou ver o que vai acontecer, velho. Eu vou só atacar, foda-se. Tô nem aí. Duvido muito que ela pega PB. Tenho certeza que eu não vou. Acho que eu poderia matar ele usando o strike. Anyway. Belo dodge. RNG bom, hein? Eu quero mijar, eu quero mijar. Ia ser uma boa se eu pudesse mijar aqui mesmo. Ele vai usar dodge, quer ver? Ah, velho, não, mano. Eu não vou pegar PB nisso daqui. Eu não vou. Não
calma aí, para de pensar em IPB, velho. Essa Saran vai morrer. Eu posso usar um ataque. Na próxima eu tenho que usar. Nossa, eu vou morrer. Quick bounce, please. Nossa! Uhul! Quick bounce, mais um. Uhul! Vamos fazer a festa, caralho. Mano, se eu pegar PB, velho, nem fudendo. Por favor, dá um crit, por favor. Por favor, cara. Ok, eu devo matar. Não é possível. Não vai ser 26. Mano, eu vou me matar. Não!